Morreu um. Eu vou ficar aqui dançando com a Dani, que a Dani tá dançando. Ou cadê não, não, antes de dançar, a Maravilha tá em fresco. Oxe, toma, Dani. Nossa, você traiu a Dani. Nossa, eu não acredito que você faria uma coisa dessa com a Dani. Eu faria sim! Corre, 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 corre! Eu não vou morrer hoje. Mas... corre, corre! Eu vou ficar aqui. A Dani morreu por sua culpa. Não me arrependo, Dani. Essa... segura aí, segura aí, segura aí! Segura aí! Segura! Segura isso aqui! Segura! Segura isso aqui! Segura! Segura isso aqui! Segura! Segura! Fica com isso pra você! Segura! Tchau! Morre! Não foi isso, meu.